Boa noite, igreja. Que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam com todos aqui presentes. É uma alegria muito grande estarmos mais uma vez na casa do Senhor, para que possamos adorá-lo, engrandecer o seu nome, para que juntos como igreja estejamos aqui reunidos em adoração. Gostaria de convidar a todos que abrissem as suas Bíblias em 1 João 3, de 1 a 6. Gostaria de convidar os irmãos também que se colocassem de pé. Vejam que grande amor o Pai nos tem concedido, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. E, de fato, somos filhos de Deus. Por essa razão, o mundo não nos conhece, porque não o conheceu. Amados, agora somos filhos de Deus. Mas ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que quando ele se manifestar, seremos semelhantes a ele, porque haveremos de vê-lo como ele é. E todo o que tem essa esperança, nele purifica a si mesmo, assim como ele é puro. Todo aquele que pratica o pecado também transgride a lei, porque o pecado é a transgressão da lei. E vocês sabem que ele se manifestou para tirar os pecados, e nele não existe o pecado. Todo aquele que permanece nele não vive pecando. Então, que alegria, irmãos, podermos sermos chamados de filhos de Deus. Ele nos comprou pelo preço alto, preço de sangue. Por isso estamos aqui nesta noite para louvar, para engrandecer o seu nome, para termos comunhão com ele. Por isso, vamos colocar as nossas vidas diante do teu altar em oração neste momento, para que possamos também reconhecer e pedir perdão pelos nossos pecados, para que possamos adorá-lo. Pai, no nome de Jesus, colocamos as nossas vidas diante do teu altar. Colocamos, ó Deus, os nossos corações diante de ti, Senhor. Tantas coisas povoam as nossas mentes, mas te pedimos, ó Pai, que possamos estar agora concentrados em adorar, em honrar o teu nome, Senhor. Que o único objetivo aqui seja glorificar, seja honrar, seja adorá-lo, Senhor. Para que possamos, ó Deus, ter uma vida santa de acordo com a tua vontade, ó Pai. Perdoa os nossos pecados, que possamos ser santificados, ó Deus, no nome de Jesus. Que a cada dia, ó Pai, sejamos mais parecidos contigo. Que estejamos sempre, ó Deus, diante do teu altar, para que o Senhor possa nos usar conforme a tua vontade, ó Pai. Cuida das nossas vidas, entregamos este culto ao Senhor, para que o Senhor se alegre com a nossa adoração aqui neste lugar, ó Pai. Muito obrigada por tudo, é que te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Agora, continuaremos louvando ao Senhor com cânticos. Boa noite, igreja! Thank you.
Diga para ele, é bom estar aqui com você. Como é bom estarmos aqui juntos. Faz aí um movimento santo. Dá um abraço no irmão do teu lado. Se você está vendo alguém que você não vê faz tempo, sai do teu lugar, vai lá, dá um abraço nele. Diga que bom que você está aqui. Coração que é inspirado por Jesus, como fruto deste novo. Agora canta olhando para ele, fala isso. Eu declaro a paz de Cristo, te abençoe, meu. Preciosa é a nossa comunhão. Juntos vamos cantar isso. Thank you.
Eu quero te convidar, meu querido, a cantar esse refrão mais uma vez. Nós vamos cantar mais uma vez: somos corpo e assim bem ajustados, totalmente ligados. Mas cante isso com o teu irmão, junto com ele, porque nós somos um. Porque nós somos um, o mundo pode crer que Cristo foi enviado. Amém? Glória a Deus. Vamos cantar. Somos corpo e assim bem ajustado, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor, uma família. Eu e você somos uma família, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família, vivendo o compromisso do grande amor de Cristo. Eu preciso de ti, querido irmão, preciosas para mim. Que cante isso: eu preciso de ti. Eu preciso de ti, querido irmão, preciosas para mim, querido irmão. Aleluia, aplauda ao Senhor. Somos um corpo, o corpo de Cristo, que serve, que trabalha e que clama: vem Espírito Santo, sopra sobre nós. Aleluia. Glória a Deus. Eu quero te servir. Pra tua glória eu vou viver. Eu quero te servir. Pra tua glória. Não compromisso meu e teu, vamos cantar. Eu quero te servir. Pra tua glória eu vou viver.
restaura e transforma. Glória a Deus. Podem assentar, meus irmãos. Do Estoril, sou o pastor Gilson Souto Maior Júnior, trabalhando aqui em Besançon, na França. Chegamos em 2017, trabalhamos 2 anos no norte e depois de 2019 viemos para cá, na cidade, na Igreja Batista. O trabalho ele é desenvolvido como um trabalho pastoral, de visitas, pregação, estudo bíblico, acompanhamento e também com a pregação do Evangelho. Só que a pregação do Evangelho não é algo como no Brasil. Nós vivemos num país que tem duas marcas fundamentais. A primeira, o secularismo. Vivemos num país onde mais de 50% das pessoas se dizem ou ateias ou agnósticas. Segundo, laicidade do Estado. Essa laicidade do Estado, ela interrompe, ela não permite a pregação do Evangelho em escolas, em lugares públicos, se não houver autorização do Estado. E isso é muito importante para compreender um pouco da evangelização na França. Uma curiosidade aqui importante, o desenvolvimento do trabalho, é o aprendizado da língua. Nós precisamos aprender a língua. A língua é um fator de unidade da nação francesa. E se você não sabe se pronunciar ou você não sabe falar a língua, isso se torna uma entrave para que você consiga conversar com o francês. Existem expressões muito próprias para você usar na língua francesa. Enquanto no português nós podemos usar sinônimos para dizer a mesma coisa, no francês, se você não usa a palavra exata para aquele tipo de ação, ele não entende. E se você não pronuncia corretamente, isso se torna uma barreira. Então, há, de fato, sons que nós não fazemos no Brasil. Nós não temos esse costume. Por exemplo, o, u, detalhes da língua que são muito complexos e que você precisa aprender. Como pedido de oração, eu peço a vocês que orem por nós para que o Senhor abra portas de evangelização, abra as portas para o aprendizado da língua. Estamos há 7 anos e ainda estamos aprendendo a língua, mas graças a Deus bem melhor do que antes. E orando para que o Senhor multiplique a igreja. A igreja, graças a Deus, tem crescido e nós somos imensamente gratos pelas orações dos irmãos em nosso favor. Que Deus os abençoe. Os dízimos e as ofertas. Também gostaria de dizer àqueles que nos visitam que se sintam à vontade em nosso meio. Esta é uma prática da nossa igreja e para nós é um privilégio dizimar na casa do Senhor. Pai, no nome de Jesus, colocamos as nossas vidas diante do Teu altar mais uma vez, ó Pai. Colocamos, ó Deus, os recursos que trazemos, ó Deus, diante de Ti.
aquilo, ó Pai, que separamos para que seja usado na Tua obra, Pai. No nome de Jesus, que eles sejam, ó Deus, usados esses recursos da forma adequada, como já vem sendo, Senhor. Te louvamos, ó Deus, pela administração desta igreja, que de maneira tão séria tem conduzido aquilo que o Senhor tem colocado em suas mãos, ó Pai. Nós te louvamos pela vida deles também, Senhor. Ó Pai, abençoa cada pessoa, ó Deus, que aqui entrou, aqueles que não podem dizimar e ofertar neste momento, Senhor, que o Senhor possa abençoá-los, ó Deus, que aqueles que estão sem emprego, que o Senhor possa abrir uma porta de emprego para que eles também possam ter o privilégio de dizimar e ofertar na Tua casa, ó Pai. No nome de Jesus, abençoa as nossas vidas, tudo a Ti entregamos, ó Deus, tudo aquilo que somos, tudo aquilo que temos, tudo aquilo que viermos a ter ou ser um dia, consagramos ao Senhor. Muito obrigada por tudo, porque sabemos que tudo vem da Tua boa mão. É o que te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Os irmãos podem se assentar e aqueles que vieram preparados podem trazer o gasofilácio. Gostaria também de lembrar os irmãos que na próxima semana estaremos comemorando 62 anos da nossa igreja. A nossa família está em festa, porque todos nós aqui temos muita alegria de estarmos aqui nesta igreja, né? É onde nos acolhe, é onde nos sentimos em família. Por isso, participe na sexta-feira na Jornada da Saúde e Bem-Estar, às 19h30, trazendo 1 quilo de alimento não perecível. Será um momento muito importante também. E no domingo é um dia especial. Então, às 9h30 e às 18 horas, teremos a presença do pastor Alípio, Ibira e Quarteto Master. Então, não deixem de participar, convidem amigos, familiares para estar aqui conosco neste momento de grande alegria para a nossa igreja. Também gostaria de lembrar da ação evangelística, no sábado, dia 27 de abril, que acontecerá às 9 horas. Então, o ponto de encontro será aqui na igreja. Então, vá, separe já o sábado do dia 27, para que juntos estejamos evangelizando, também cumprindo o ID de Jesus, já que ofertamos na feira, trabalhamos, mas também Deus quer que levemos a palavra dele àqueles que não conhecem aqui em Bauru. Também gostaria de agradecer a igreja que participou ativamente da feira missionária ontem. Quem esteve aqui com certeza se alegrou com aquele momento de estarmos juntos em comunhão, trabalhando, servindo ao Senhor, tendo comunhão uns com os outros. Foi um momento maravilhoso em que juntos pudemos engrandecer e glorificar o nome do Senhor também. Também hoje pela manhã tivemos o privilégio de sabermos o que tem acontecido nos ministérios da igreja. Foi um momento muito importante. Isso tudo alegra o nosso coração e alegra o coração de Deus também. Saber que a sua igreja está trabalhando ativamente para que o reino dele seja estabelecido aqui na terra. Então, que juntos estejamos trabalhando para cumprir o ID de Jesus. Amém? Vamos ficar em pé, irmãos. Igreja.
eu cantarei da bondade de Deus. Tua doce voz que me guia, meu povo, na escuridão, tua presença me conforta. Sentias meu pai. Abatidos, o Senhor continua fiel, mesmo
mesmo se formos e quando somos infiéis, o Senhor continua fiel, Deus, em todo tempo. Segue-nos, Deus, com a tua bondade e a tua misericórdia sempre, sempre, Deus. Abençoa-nos, Pai. Fala com o teu povo, Deus. Se faz presente cada vez mais neste lugar. Se move poderosamente, Espírito Santo, vem sobre nós. Amém, amém. Podem assentar, meus irmãos. Boa noite, a graça e a paz de Jesus. Todo mundo aí feliz com o Senhor? Bom demais, né? Estarmos aqui na casa do nosso Deus. Conforme foi falado aqui, ontem tivemos uma feira missionária, um momento de comunhão, muita coisa gostosa, muita conversa boa. E nós estamos aqui mais uma vez, louvando ao nosso Deus. E aqui tem o fluir do Espírito Santo. E o Senhor está aqui conosco, certamente. Quero convidar você a abrir a sua Bíblia em Colossenses capítulo 3. Vamos meditar na palavra do nosso Deus nessa noite. Já peço para que você abra o teu coração. Procure esquecer as coisas que ficaram lá fora. E que a palavra de Deus seja ministrada sobre você. Que a bênção de Deus repouse sobre a sua vida. Você que nos visita, seja muito bem-vindo. Você que está vindo aqui pela primeira vez, a nossa igreja, Batista de Estoril, nossa família. Que a graça do Senhor seja sobre você. Colossenses capítulo 3, versos 16 e 17. Diz assim: que a palavra de Cristo habite ricamente em vocês. Instruam e aconselhem-se mutuamente em toda sabedoria, louvando a Deus com salmos, hinos e cânticos espirituais, com gratidão no coração. E tudo o que fizerem, seja em palavra, seja em ação, façam em nome do Senhor Jesus, dando por Ele graças a Deus Pai. Oremos mais uma vez, feche seus olhos. Deus amado, Pai bendito, graças te damos, Pai Santo, pela tua bondade, pelo dom da vida, por tudo que o Senhor tem realizado em nossas vidas. Peço agora, Deus, que o Senhor venha nos confortar, venha nos ensinar, nos instruir, por meio da tua palavra. Fale conosco, Deus, todos que estão aqui presentes, aqueles que estão acompanhando pela internet, aqueles que vão assistir depois, enfim, que a tua palavra possa os alcançar, em nome de Jesus Cristo. Amém. Pode ficar com a tua Bíblia aberta aí, em Colossenses capítulo 3. Gente, nós estamos lendo o livro O Fluir do Avivamento. Os membros da igreja, vocês estão lendo o livro? Estão lendo? Se você ainda não está lendo, convido você a ler. Se você ainda nem comprou, compre o livro. É muito importante que todos estejamos caminhando na mesma direção. Aliás, um detalhe aqui, hoje de manhã nós tivemos a assembleia e foi um momento muito lindo. Nós pudemos ter a oportunidade de ver a quantidade de ministérios, de coisas que têm sido feitas na nossa igreja, que a gente não tem nem ideia, muitas vezes, quanta gente trabalhando nos bastidores e quanta coisa realmente Deus tem realizado aqui no meio do nosso povo, da nossa igreja. Mas tudo isso aponta para uma mesma direção, a igreja caminhando unida, no mesmo espírito, na mesma comunhão. Isso é muito importante. E neste ano, desde o retiro, nós estamos trabalhando no tema. Os irmãos sabem qual é o tema que nós estamos trabalhando? Avivamento. Avivamento, que é um termo que nós encontramos na palavra de Deus, que nós aprendemos nas escrituras sagradas. Nós vemos, né, que o Senhor é quem gera a vida. A vida vem das mãos do Senhor. E eu quero falar um pouquinho nessa noite para o nosso coração, sobre justamente esse tema, avivamento e adoração. Por quê? Porque avivamento é coisa de Deus. A vida, o fluir da vida, avivar,
O avivamento é algo de Deus. É Deus quem nos nutre de vida. É Deus que gera a vida. As coisas, tudo que é vida vem de Deus. E a adoração é justamente a resposta que nós entregamos a Deus pela vida que Ele nos dá. Então, a adoração é aquilo que nós fazemos diante de tudo aquilo que Deus realiza. As obras de Deus, a criação de Deus, a vida que Ele gera, tudo isso nos faz, quando nós temos essa consciência, quando nós enxergamos aquilo que Deus tem feito, nos faz adorá-Lo. Nós louvamos, exaltamos o nome do nosso Deus. E, portanto, a vida, ela é gerada de Deus. A vida, ela sai do coração de Deus, o desejo, a vontade de Deus, tudo aquilo que vem do Senhor, a soberana vontade de Deus, a vida, no caso, ela vem do Senhor. É Deus quem gera a vida. Estamos aqui vivos. A vida que nós temos não é nossa, ela é gerada por Deus. E não somente a vida, mas toda a natureza, toda a criação, tudo que existe, flui do nosso Senhor. Eu trouxe aqui o texto que mostra justamente a glória do Senhor, os feitos do nosso Deus. O Salmo 19, ele diz assim: os céus proclamam a glória de Deus, e o firmamento anuncia as obras de suas mãos. Um dia discursa a outro dia, e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há linguagem, não há palavras, e deles não se ouve nenhum som. No entanto, por toda a terra se faz ouvir a sua voz. E as suas palavras chegam até os confins do mundo. Olha que coisa linda. Deixa o texto um pouquinho, medita nesse texto. Olha isso. Todas as coisas vêm de Deus, a criação, os feitos do Senhor, as obras de Deus. Tudo isso sai do coração de Deus. Flui do desejo, da vontade soberana dele. É Deus quem realiza, é Deus quem cria. Tudo que nós podemos ver vem das mãos soberanas de Deus. Nós chegamos lá em Romanos capítulo 1, e o autor de Romanos, ele faz uma crítica severa. Ele diz lá, o autor, que a natureza, que a vida, nós estamos falando de avivamento, a vida, todas as obras que são feitas, todas as coisas que nós vemos deveriam incitar, deveriam provocar o homem, a humanidade, a adorar. Ele está dizendo lá que todas as coisas que são feitas, o sol, as estrelas, essas coisas que nós vemos, que as pessoas enxergam, deveriam nos conduzir a uma postura de adoração. As pessoas deveriam ver isso e no coração delas, elas deveriam ter o desejo de adorar a Deus. Mas o autor de Romanos, o apóstolo Paulo, ele vai dizer que, infelizmente, os olhos das pessoas, o versículo 21 e 22, do primeiro capítulo de Romanos, infelizmente, os olhos das pessoas se obscureceram. As pessoas se tornaram insensatas, diz lá. E as pessoas se tornaram loucas. Ele diz, são loucos. São loucos. E é simples a gente perceber isso, sabe por quê? Imagine comigo uma pessoa que não conhece Jesus. Uma pessoa que não conhece a palavra de Deus. Imagine uma pessoa que não conhece a Bíblia. Uma pessoa que não conhece a mensagem do Evangelho. Mas essa pessoa, quando ela chega e olha toda a criação e vislumbra, e fica deslumbrado com todas as coisas que estão diante dos olhos dela, de repente vai lá e vê o encantamento do mar, consegue observar uma montanha, o pôr do sol, vai numa floresta e vê aquela quantidade de árvores frutíferas, frondosas, não é? Ou de repente está em algum lugar que não há luz artificial e consegue perceber as estrelas. Você já teve algum lugar assim? Você vai no meio do mato, numa floresta, e você olha assim, a iluminação das estrelas, as cachoeiras, os rios. Mesmo que a pessoa não creia em Deus, mesmo que a pessoa
não tenha tido uma experiência, um relacionamento com Jesus. Mas se a pessoa, ela for verdadeira com ela mesma, ela vai parar e vai olhar e falar assim, puxa vida, alguém criou tudo isso. Alguém fez todas essas coisas belas. Algo vai vir no teu coração, você que nos ouve, talvez você não tenha tido uma experiência com Cristo, você não conhece da Bíblia, conhece muito pouco do Evangelho, mas quando você olha todas essas coisas, você vê toda essa grandeza, isso vai lhe revelar que há um Criador, e que há alguém que criou, que organizou todas as coisas, há um organizador de todas as coisas, não é assim? É assim. Você vai, por exemplo, numa casa bonita, uma casa bem construída, você chega numa construção como essa, você vê toda a estrutura levantada, todo o concreto armado. Você não pensa assim, né? Você pensa assim, nossa, quantos anos que demorou para tudo isso aqui acontecer assim, espontaneamente. Você pensa assim? Não, né? Tem alguém aqui que pensa assim? Olha isso aqui tudo. Nossa, as coisas tudo se encaixaram aqui e se organizaram e ficou tudo assim espontâneo. Não é assim que a gente pensa. Ninguém pensa assim. Quando você olha, você chega aqui, por exemplo, você vê o som, a iluminação, as portas, portas de saída, porta de entrada, os corredores para ter passagem, para a gente chegar aqui no lugar, as poltronas, todas as organizadas. O que é que você pensa? Você pensa assim, olha, alguém cuidou para que tivesse assim. Alguém cuidou e cuida. Alguém cuidou e cuida para que as coisas todas estivessem dessa forma organizadas. É assim que a gente pensa. E se está tudo muito bem feito, se está bonito, geralmente nós elogiamos, falando, olha, parabéns, está tudo certo, é assim mesmo, está tudo muito bom. Então, quando a gente olha para a criação de todas as coisas, com Deus é assim, você olha para a criação, para tudo que existe, tudo aponta para Deus, e eu quero partir do princípio de que a vida, a tua vida, meu querido, que você tem, que você desfruta, ela vem de Deus. O avivar vem de Deus. A vida flui de Deus. Porque toda a vida foi criada por Deus. E antes de tudo, de tudo, de tudo, surgiu do coração de Deus. Da vontade soberana dele. Do desejo de Deus. Foi tudo, foi ele. E aí a gente olha para a vida... Reconhecemos que Ele é o Criador, reconhecemos que Ele é o sustentador, avivamento e adoração. E a gente olha para a vida e aí nós somos conduzidos a adorar, a sermos gratos. Coisa feia é ingratidão. Ingratidão, um filho, uma filha que é ingrato com o pai, como isso é feio, não é? Mas quando nós entendemos que é Deus que criou todas as coisas e a vida vem das mãos dele, nós reconhecemos isso, aí nós somos conduzidos a adorar o nosso Deus. Portanto, a vida em si revela Deus. A vida revela Deus. Nós somos levados, conforme diz lá o Romanos, que a criação deve nos conduzir, ou deveria conduzir as pessoas a adorar a Deus. As pessoas não reconhecem a Deus. Mas quando nós reconhecemos isso, nós adoramos a Deus. Contudo, meus irmãos, é o seguinte. A maior revelação de Deus, as pessoas, apesar das montanhas, apesar dos rios, apesar dos mares, do céu, apesar de tudo isso, a maior revelação de Deus para o homem é a sua palavra. E é a sua palavra, e acima de tudo é o seu Filho, o eterno Senhor Jesus, o bendito Senhor Jesus. Então olhe para o texto inicial, pedi para você ficar com a tua Bíblia aberta. Colossenses capítulo 3, ele nos mostra que a palavra de Deus deve abundar
sobre nós. Então eu estou falando que a maior revelação de Deus para os homens é a palavra de Deus. E aí quando você olha para esse texto, e quando eu olho aqui para esse texto, uma pergunta me veio ao coração, e eu gostaria de compartilhar essa pergunta com todos que estão aqui. A pergunta é: o que precisa acontecer na vida da igreja para que de fato nós possamos desfrutar de um verdadeiro avivamento e uma verdadeira adoração? O que é necessário, em outras palavras, o que precisa acontecer para que eu e você, que somos cristãos, possamos realmente sermos avivados, vibrantes, vivos na presença de Deus e sermos verdadeiramente adoradores, ou seja, sermos cheios da vida de Deus. O que precisa acontecer para sermos cheios do Espírito Santo? E sermos cheios do Espírito Santo, da vida de Deus, isso vai nos conduzir naturalmente a uma prática de adoração. Porque eu quero partir do princípio e gostaria de trabalhar isso com a igreja, de que avivamento e adoração caminham de mãos dadas. Avivamento e adoração caminham junto. Eu quero voltar um pouquinho, a gente está lendo Colossenses, o texto de Efésios é um texto paralelo que diz as mesmas propriedades que nós temos aqui em Colossenses, capítulo 3. Efésios, no capítulo 5, verso 18, verso 20, diz assim, olha, não se embriaguem com o vinho, porque isso leva à devassidão, mas deixem-se encher do Espírito, falando entre vocês com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando e louvando com o coração ao Senhor, dando sempre graças por tudo a nosso Deus Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Você percebe, se você fizer uma comparação, tanto Colossenses capítulo 3 quanto Efésios capítulo 5, são textos paralelos, aliás, é do mesmo autor, que são cartas destinadas a destinos diferentes, distintos, mas é o mesmo autor, é o apóstolo Paulo, e ele está falando, ele usa nos dois textos a necessidade de falar entre vós com salmos, hinos e cânticos espirituais. Ele usa as mesmas expressões para nas duas cartas destinadas às duas igrejas. Ele trabalha justamente com isso. Então eu quero voltar novamente na minha pergunta: qual é o requisito, qual é o pré-requisito para que haja avivamento e para que haja adoração em nossa experiência cristã? Essa é uma boa pergunta. Porque não dá para ser cristão sem ter avivamento e sem ser um adorador. É muito chato. Não é ser cristão de verdade. É ter uma religião, um dogma, um rito. Mas uma experiência verdadeira, genuína, cristã, passa por essas duas estruturas: ser avivado e termos uma prática de adoração, de exaltação ao nosso Deus. Bom, olhando aqui para esses dois textos, eu posso entender que um pré-requisito, ou o primeiro pré-requisito para sermos avivados e termos adoração na nossa vida, é sermos cheios da palavra de Deus. O verso 16, põe para mim, do Colossenses 3:16, diz assim, lê comigo só essa parte, esse trecho, vamos ler forte, vamos lá, que opa, palavra habite, não é pouco, mas é ricamente entre vocês. Depois o texto vai continuar, e ele depois vai dizer, vocês vão aconselhar e instruir com sabedoria, mas primeiramente a palavra de Deus deve habitar em vocês, igreja. Não é no pastor, não é no missionário, não é no líder, igreja, os membros da igreja, deve habitar em vocês. De que forma? Abundantemente, ricamente, ou seja, a palavra de Deus deve preencher cada espaço da sua vida, da sua mente, do teu coração. A palavra de Deus deve preencher você todo, você por completo. Veja, não deve preencher apenas, ouça meus irmãos, homens, não deve preencher apenas
um espaço do teu coração, apenas uma goma, um gomo, como se fosse de uma pocã, de uma mexerica, só um pedaço de pizza, dando um exemplo. Não é isso, mas é o todo. A palavra de Deus deve estar presente na tua vida no todo, não é apenas, em outras palavras, ou aplicando de uma forma direta, não é apenas numa área da tua vida. A palavra de Deus, ela deve habitar ricamente em vós. Não é apenas em uma área, meu irmão, minha irmã. Não é apenas no domingo. Não é apenas quando você vem na igreja. Não, não. Mas a palavra de Deus, ela deve preencher todos os espaços da minha vida. Da tua vida. Do meu coração. Do teu coração. Tudo, tudo, tudo. Muitos de nós nos tornamos especialistas em permitir que a palavra de Deus preencha o nosso coração só uma esfera da vida, um pedaço da vida, um espaço da vida, um domingo à noite. Amanhã, a parte da manhã, quando eu vou lá, dedico meus 15 minutos, muito bom isso. Ou no final do dia, tarde, à noite, antes de dormir. E isso já é um grande passo, mas veja, o texto da palavra do Senhor está dizendo o seguinte, que a palavra de Deus deve habitar em nós por completo, esse habite ricamente em vós a palavra de Deus, ou a palavra de Cristo, a palavra de Yeshua, a palavra do Messias, conforme diz o Novo Testamento lá no Antigo Testamento, no Antigo Testamento judaico, Novo Testamento judaico, a palavra do Messias habitar em nós de forma rica. É justamente essa a intenção. De uma forma inteira, completa, a nossa vida deve estar preenchida pela palavra de Jesus. A verdade da palavra de Jesus. Preenchendo todo o nosso ser. Toda a nossa existência. Tudo. Ah, pastor, mas... Então, e aí? Mas eu tenho minha família, então... Palavra de Deus em tudo. Eu tenho minha família. Eu tenho o meu lazer. Eu tenho o meu momento de passeio, eu tenho meu trabalho, eu tenho meus estudos. Sim, e precisa ter mesmo. Que ótimo que você tenha. E você tem que ter as suas preocupações naturais, a tua vida, das coisas que você faz, aonde você trabalha, aonde você se empenha. Está tudo certo. Só que a indicação aqui do Espírito Santo para nós, que nós encontramos aqui na palavra de Deus, é que sim, você vive todas essas coisas, só que é o seguinte, cada área da tua vida, cada esfera do teu viver, cada espaço da tua existência deve estar alicerçado, deve ser enraizado, a tua vida tem que estar ancorada na palavra de Deus, nos preceitos da palavra de Deus. A sua vida, as suas decisões, o seu estilo de viver deve estar amarrado num relacionamento abundante com Jesus e com a palavra de Jesus. O texto está dizendo, habite em vós. Habite. Habite em vós. Habitar é sinônimo do quê, gente? Habitar o quê? Morar. Habitar. E habita é habitar por completo. Você pode trazer uma figura de linguagem, você pode fazer uma aplicação na sua vida. Por exemplo, você habita na tua casa. Você não habita na tua casa só em 1, 2 cômodos. Você habita na tua casa no todo. No todo. Ou tem algum cômodo lá, algum quartinho que fala, não, aí eu estou proibido de entrar, não entro. Não, né? Habita no todo. Então, a pergunta que nós podemos fazer, você pode fazer para você, eu gostaria de fazer aqui para nós. Existe algum cômodo do nosso coração, da nossa alma, que Jesus não está habitando? Existe algum setor da nossa vida em que Jesus não está presente? Em que Ele não está atuando? Eu olho para a Bíblia Sagrada e aprendo que Jesus quer habitar na minha vida por completo. Ele quer habitar na tua vida toda. No teu ser por completo. A palavra de Deus deve ser a constituição
da tua existência, da tua vida, em tudo, trabalho, família, as suas experiências pessoais, palavra de Deus. Habitar a palavra de Deus ricamente é sinônimo de que Jesus, ele quer habitar em você. E sabe por que nós podemos entender isso? Porque Jesus é a própria palavra. Isso é maravilhoso. O Evangelho de João, capítulo 1, verso 14, diz assim, olha. Diz assim, o capítulo 1, verso 14. O verbo é a palavra. Até coloquei ali em parênteses. A palavra se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. O verbo é a palavra. A palavra é Cristo. É Jesus. Habite, tenta fazer essa amarração. Lá em Colossenses está falando, olha, habite a palavra de Deus ricamente em vós. Quem é a palavra, igreja? É Jesus, é a palavra. Habite em vós Jesus. Jesus é a palavra. Que Jesus habite ricamente na sua vida. Por completo, ele deve habitar em cada cômodo do teu coração, em cada cômodo da tua alma, da tua mente, dos teus pensamentos, em todos os lugares. Quando eu estava meditando aqui, me veio na memória, você sabe que a gente tem algumas dores, a gente tem alguns traumas, algumas angústias, algumas mágoas dentro do nosso coração, guardado em algum cômodo da nossa alma, da nossa vida, e que a gente tranca lá dentro. E a gente fecha isso, a gente deixa lá aquela dor. A gente não quer abrir para ninguém. Nem nós mesmos queremos visitar aquele lugar escuro, de vergonha, de tristeza que está lá dentro de nós. A gente não quer deixar ninguém entrar no cômodo, naquele cômodo que está lá trancado, fechado, dentro da nossa vida. Talvez nem o seu marido conheça o que está lá naquele ponto fechado dentro do teu coração. Talvez nem a sua esposa sabe disso. Mas tem lá, a dor está lá. Tem um ponto escuro lá, escondido. É uma vergonha que talvez você sinta. Um medo que está aí dentro de você, uma decisão errada que eu tomei. Algum sofrimento que eu passei, uma vergonha que eu trago na minha vida. Eu sou crente hoje, eu até participo da igreja, mas está lá essa ferida aberta. Tem lá essa situação que eu carrego comigo, algum abuso que eu sofri, algum abuso que eu fiz. E você é de Cristo e você tenta até expressar uma alegria, mas lá dentro tem uma tristeza. Tem um ambiente lá dentro do teu coração que está fechado. E que você não abre para ninguém. Conforme eu falei, nem você mesmo quer trazer isso à tua memória. Você não gosta de comentar isso. Você não gosta de falar isso para ninguém. Mas está lá o machucado. Está lá. A ferida continua lá aberta. O quarto está trancado. Trancado a 7 chaves. Nem a palavra, nem Jesus tem conseguido entrar lá naquele quarto. Você não tem permitido que isso aconteça. E aí a gente olha aqui essa palavra e eu tenho uma clareza muito, muito grande assim diante dos nossos olhos que Jesus, ele justamente, ele quer nos convidar para participar com ele. Ele quer entrar, ele quer habitar no teu coração, ele quer habitar na tua vida. Nesse ponto escuro, nesse ponto de mágoa, nessa tristeza que você carrega. Habite em vós, ricamente, a palavra de Cristo. É o próprio Cristo. Lembra da mulher samaritana? Conhece o texto da mulher samaritana? Sim ou não? Está lá em João capítulo 4, se você não conhece, convido você a chegar na tua casa e ler lá
a mulher samaritana no Evangelho de João, capítulo 4. Jesus, ele tem uma conversa com aquela mulher. E eu não sei você, mas cada vez que eu leio aquele texto, a conversa é uma conversa meio que truncada, não é uma conversa muito fácil. Porque a mulher, ela está lá no meio do dia, buscando água. Jesus chega para ela, pede água. Daqui a pouco Jesus já fala para ela, não, olha a água que eu der, você não vai precisar beber mais. Então é uma conversa que é meio difícil que está acontecendo ali, entre Jesus e aquela mulher. Parece que a conversa não flui. Parece que a conversa não dá, parece que eles não estão falando a mesma coisa. Jesus e aquela mulher, e a mulher samaritana. Mas Jesus, ele fala para ela, fala, olha, é o seguinte, filha, a água que eu tenho para beber, se você beber dela, você não vai mais ter sede. E a conversa vai, a conversa vem, daí a mulher fala assim para Jesus, mais ou menos, né? Ela fala para ele assim, olha, faz o seguinte, Senhor, então, já que o Senhor tem essa água aí, então me dá de beber essa água. Eu quero beber essa água. Porque eu tenho que buscar água todo dia aqui mesmo, se eu beber dessa água eu não vou mais ter sede. Então que ótimo, então está tudo certo, está tudo bem, eu não vou precisar mais beber água. Então me dá dessa água. Daí Jesus, ele muda a conversa. Eu estou falando que é uma coisa assim, uma conversa estranha. Parece que não estão falando a mesma coisa. Jesus fala, dá pé de água, daí ele fala que ele tem água. Daí a mulher fala, me dá água. Aí quando a mulher fala, então me dá a tua água, Jesus fala assim para ela assim, vai lá buscar o teu marido. Vai buscar o teu marido. Aí a mulher, ela fala para Jesus assim, olha, eu não tenho marido. Aí Jesus, eu acho, Jesus é maravilhoso, porque Jesus, ele sabe de tudo. Ele poderia muito bem falar para aquela mulher, podia criticar. Falar, realmente, hein, você não tem marido, sua vida é toda estragada. Você não dá uma dentro, você é o seguinte, você só dá mau testemunho, olha a vida que você tem. Mas é incrível que Jesus, ele não a critica, mas Jesus fala assim para ela, é verdade, filha. Olha, menina, você falou a verdade, você não tem marido, porque você já teve 5 maridos. E esse que você vive agora, não é o seu marido. Você já teve 5 maridos, ou seja, a coisa não rolou para você. Esse negócio de relacionamento, de casamento, não deu certo para você. Você já teve uma experiência já com 5 casamentos e nenhum deu certo. Os 5 casamentos que você teve deram errado. E é isso mesmo, né? Porque se pensando bem, quando você pensa na situação daquela mulher, a mulher casou 5 vezes, gente. Fala a verdade, no sexto você nem casa, né? Casa. Não casa, né? Você fala, ah, não. Esse negócio de casamento não dá certo. Casar dá azar. Casou, errou. Porque casou 5 vezes. O sexto ela nem casa, nem casou. E Jesus fala isso para ela, fala, olha, realmente você já passou já por 5 casamentos e você está no 6º casamento e não deu certo. Só que é o seguinte, conversa vai ali, conversa vem, ela fala, você é o Messias, tal. Eu só sei que no final da história, a mulher, gente, olha onde eu quero chegar, a mulher teve aquela conversa estranha ali com Jesus, a mulher ela pega, ela vai para a vila dela, e ela fala o seguinte lá para os conterrâneos dela. Venham ver. Venham ver. Não será esse o Messias de Israel? E ela vai lá e ela anuncia o Messias. E ela fala uma coisa muito estranha. Porque ela fala assim, não será ele o Messias? O comentário dela, veja lá na tua Bíblia depois. Ela fala assim, porque ele falou tudo ao meu respeito. Ele falou tudo de mim. A pergunta que você, olhando o texto, você faz é o seguinte. Jesus falou tudo dela? Jesus não falou tudo dela. Ela não falou tudo a respeito dela. Mas quando ela diz isso, ele falou tudo de mim, é que, na verdade, Jesus tocou
no ponto central da vida daquela mulher. Jesus, ele tocou naquilo que mais trazia vergonha, tristeza, angústia, amargura para aquela mulher. Usando a linguagem que nós estamos fazendo aqui, simbolicamente, Jesus entrou naquele quarto fechado do coração daquela pessoa. Aquele lugar fechado, sabe por quê? Porque uma pessoa que está no quinto casamento, no sexto casamento, essa pessoa, não sei se você concorda comigo, ela não está bem. Perdeu a identidade. É muito sofrimento. Imagina um negócio desse. Ela devia viver com uma tristeza profunda, com uma amargura profunda. Eu acho que o problema sou eu. Sou eu. E aí, meu irmão, minha irmã, a beleza dessa história toda é que mesmo numa conversa truncada, numa conversa estranha, numa conversa que não dá para entender direito, que eu falei agora há pouco, pede água, dá água, não sei o quê, busca o marido, o fato é um só. Ouça isso, olha para mim. Mesmo que as coisas não se encaixem muito, o fato é um. Quando Jesus olha para nós, quando Jesus ele fala conosco, todas as coisas são consertadas. A luz entra, entra a paz, entra a alegria, entra a esperança, cura, libertação. O problema todo é resolvido de forma espetacular. Basta a presença de Jesus e todo nó desfaz. Isso vai muito além, meus irmãos, de qualquer lógica. Talvez você está aqui querendo buscar lógica na caminhada cristã. Não, não é lógica. É fé. É a presença do Senhor. É a graça de Jesus Cristo. É apenas isso. Provavelmente por causa do medo. Aquela mulher, ela não fazia como as outras. Porque a tradição em Israel, as mulheres naquela época, elas iam ao poço pegar água logo cedo. Aquela mulher, provavelmente, o texto não fala isso, mas por causa do medo, por causa da vergonha, por causa do olhar de condenação das pessoas, ela ia justamente ali no meio do dia. E Jesus é maravilhoso, Jesus não acusa ela. Ah, se fossem os religiosos, hein? Ah, se fossem muitos de nós, inclusive. Muitos de nós. Não pensaria duas vezes para jogar a mulher no poço. Afogava ela no poço. É. Gente, pensa. Hoje, em tempos de grande liberalismo, hoje não cai bem, mesmo nessa sociedade libertina. Pô, a pessoa casou 5 vezes, a gente aponta o dedo e critica. Agora, puxa, tenta imaginar. Nós estamos falando do primeiro século, mais de 2000 anos atrás, numa sociedade extremamente patriarcal, machista, uma mulher ser casada 5 vezes, morando num vilarejo, uma vilinha, imagina como deveria ser a reputação dessa mulher ali naquele lugar. Mas Jesus, ele vai. E, gente, como Deus é soberano, Jesus foi justamente no horário que ele sabia que ia encontrar aquela mulher. E ele vai para oferecer graça, misericórdia, cura, libertação. Da mesma forma que ele está aqui no nosso meio. Entendeu? E ele cura, ele liberta, ele faz gerar alegria. Manda todo o mal embora. Então, se eu te pedir, ou se eu te pedir, se eu não vou te pedir, para você escrever num papel... Qual a sua maior vergonha? Qual o seu maior medo? Todos nós aqui. Quem está em casa também. Qual a sua maior vergonha? Qual o seu maior medo? Qual o seu maior trauma? O que tem entristecido o teu coração? Qual a sua maior decepção? A sua maior... dor, aquilo que
ninguém sabe. Olha o que eu estou falando, não é uma coisa que todo mundo... Aquilo que só... Nem o seu cônjuge sabe. O que você escreveria? Eu nem vou pedir para você escrever, porque vai que você escreve e pede o papel, alguém acha, aí a gente não é muito carinhoso um com o outro. A verdade é essa, né? A gente já vai apontar o dedo. Então não escreve, não. Mas se você fosse escrever, qual é a sua maior dor? Aonde se encontra a sua maior tristeza? Eu quero dizer para você nessa noite, é justamente isso que você tem que entregar nessa noite. É disso que nós estamos falando nessa noite. É aí, nesse quarto fechado, trancado, às sete chaves, que a palavra de Deus, que é o próprio Cristo, é aí que Ele quer habitar. Que está escuro, está fechado, e quando Jesus entra, com Ele entra a luz. Entra a vida. Entra alegria, entra libertação. Amém? No outro texto, que eu falei que é um texto paralelo, de Colossenses capítulo 3, ou Efésios capítulo 5, diz assim, não se embriaguem com vinho, porque isso leva à devassidão, ou seja, à confusão, mas deixem-se encher do que mesmo, gente? Do Espírito. Perceba que em Colossenses, a ordem é outra. Então, olha só. Voltando lá na questão do avivamento e da adoração. Olha lá. Perceba. Aqui, lá em Colossenses, melhor dizendo, a ordem era o seguinte. Deixem habitar, morar em você. O que mesmo, meus irmãos? O quê? A palavra. Lá em Colossenses é a palavra. Já em Efésios, ele está usando a mesma coisa. Olha, vocês têm que falar entre vocês com salmos, cânticos, hinos e cânticos espirituais. Tudo certo. Só que quando chega nesse ponto, a orientação em Colossenses é o seguinte. Igreja, vocês devem permitir que a palavra de Deus habite em você. Aqui em Efésios, a ordem é outra. A ordem é enchem-se do Espírito Santo. Olha que curioso. Enchem-se do Espírito Santo. Em nossa teologia atual, as pessoas costumam falar assim, né? As pessoas tentam dividir isso. Não sei se você já percebeu isso. Tem pessoas que falam assim, eu sou mais da palavra. Tem gente que fala isso. Eu sou mais da palavra. Outros falam assim, não, eu sou mais da experiência do Espírito Santo. Só que quando nós olhamos para a palavra de Deus, a gente tem que entender o seguinte, uma coisa não está separada da outra. Palavra de Deus e experiência no Espírito Santo. Ser cheio do Espírito Santo, ou seja, palavra de Deus e Espírito Santo devem andar juntos. Palavra de Deus e Espírito Santo. Uma coisa que é interessante aqui é que a comparação que o apóstolo Paulo faz com a presença do Espírito Santo é a comparação com o vinho, porque o vinho, a própria Bíblia fala que traz alegria. O vinho gera alegria e o Espírito também gera alegria. Lembra lá em Atos dos Apóstolos, quando a descida do Espírito Santo? Estavam lá os apóstolos reunidos, os discípulos de Jesus. E aí eles receberam o Espírito Santo. E aí as pessoas que estavam ali ao redor acusavam eles de estarem o quê? Embriagados. Como que pode? Esse povo aí está bebendo logo cedo. Então, por quê? Por causa da alegria. E é justamente isso, é a alegria. A palavra do Senhor ela é tão maravilhosa que ela confirma isso. O Espírito Santo é o Espírito da alegria. Gera alegria no nosso coração. O crente que é cheio do Espírito Santo é alegre. Nunca luta para ser o mesmo na luta. É alegre. Diz Romanos 14, 17, diz assim, ó, a gente até canta isso. O reino de Deus não é comida nem bebida, mas é o quê? Justiça, paz e o quê? Alegria no Espírito Santo. A palavra de Deus ela é fantástica. E ela é fantástica porque, mesmo com autores diferentes, tempos diferentes no material que foi escrito, com destinos diferentes, mas ela se encaixa, ela é perfeita. Aqui em Romanos está dizendo que o Espírito Santo gera alegria no nosso coração.
Aí quando você abre a carta de Gálatas, aos Gálatas, lá está dizendo o seguinte, você vai ver que o fruto do Espírito Santo, lá em Gálatas capítulo 5, versículo 22, o fruto do Espírito é o que mesmo? Coloquei só o início aí. É amor e o que mais, igreja? Alegria, paz, aí vai. Novamente, uma vida repleta, cheia do Espírito Santo, é uma vida de alegria, aprenda isso. Então, para a gente terminar hoje, aqui, nessa noite, muda para mim, Du, faz favor. Uma vida de avivamento e uma vida de adoração, guarda isso. Duas coisas devem acontecer se você tem compromisso com o reino de Deus. Duas coisas devem acontecer. A primeira coisa é o quê, meus irmãos? Leia para mim, por favor. O que é a primeira coisa? E dois, tem que acontecer isso. Palavra de Deus, ou seja, Jesus habitando por completo, não é alguma parte da tua vida, é por completo, em todas as suas decisões. E dois, você deve ser cheio do Espírito Santo, que aponta para uma vida de oração, uma vida de consagração. Isso é a palavra e o Espírito Santo, a vida vem de Deus, vai nos conduzir a um propósito de adoração. A palavra e o Espírito Santo faz gerar em nós vida, vida plena. E faz gerar em nós uma prática de adoração, de louvor em nossa vida. Sermos cheios do Espírito Santo. Aí nos dois textos, vai nos conduzir numa vida de instruir uns aos outros, aconselhando-se mutuamente. Em sabedoria, louvando a Deus com salmos, hinos e cânticos espirituais. Está entendendo? Cheios da palavra. Igreja cheia da palavra de Deus. Igreja cheia do Espírito Santo. Inevitavelmente, o que vai acontecer? Segundo o texto, nós vamos nos instruir. Vai ter instrução um ao outro. E vai ter aconselhamento um ao outro. Você vai ser qualificado por Deus a instruir ao outro na palavra, qualificado por Deus, a aconselhar um ao outro na palavra. Você repleto da palavra de Deus e transbordante do Espírito Santo de Deus. Então, o Senhor, o próprio Espírito de Deus, vai conduzir você, vai te capacitar, vai instruir você também a instruir outros e aconselhar outras pessoas. Questão de aconselhamento. Veja, para ser um bom conselheiro hábil de Deus, aconselhar aos outros, um ao outro, precisa estar cheio da palavra. A palavra de Deus precisa habitar ricamente em vós. Precisa conhecer a palavra. Isso é importante. Agora, se você aconselha só pela palavra, mas sem o Espírito, não funciona. Porque daí fica um aconselhamento técnico. Mas só pela palavra, mas não tem o Espírito? Não adianta. Tem que ser cheio do Espírito Santo. Deus está falando, enchei-vos do Espírito. E o contrário, também não funciona. Aquela pessoa que se diz, eu sou cheio do Espírito Santo, mas não é rica na palavra, também isso não dá certo. Aliás, isso pode ser um problema muito grande. Vai ter lá um aconselhamento totalmente fora da palavra de Deus. E isso acaba sendo um problema terrível, fora da direção de Deus. Precisamos buscar, nessa noite, em nosso momento de oração aqui, sermos ricos na palavra de Deus e cheios do Espírito Santo. E aí, nós vamos voltar para casa e vamos falar entre nós com salmos, hinos e cânticos espirituais. O finalzinho de Efésios 5:20 diz assim, e dando sempre graças por tudo ao nosso Deus e Pai, em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo. Colossenses 3:17 diz, e tudo que fizerem, seja em palavras, seja em ação, façam em nome do Senhor Jesus, dando por Ele graças a Deus Pai. Olha esse detalhe, façam tudo em nome de quem? Em nome do Senhor Jesus Cristo. Aprenda uma coisa que nós já falamos aqui, fazer
tudo em nome de Jesus não é apenas citar o nome de Jesus, não é invocar o nome de Jesus. Como se o nome de Jesus fosse mágico, não é isso. Fazer em nome de Jesus é o seguinte: tudo que você faz debaixo do poder desse nome. Em concordância com a vontade de Jesus. Obedecendo a palavra de Jesus. Transbordante da palavra dele em você. Rico, cheio do Espírito Santo em você. Aonde você for, você será um representante do reino de Deus, comunicando o amor de Deus, o poder de Jesus, a salvação que só é encontrada no nome de Jesus Cristo. É assim que nós devemos voltar para casa. Aí você vai poder experimentar isso que o Espírito Santo de Deus está nos conduzindo a essa igreja, a termos o desejo de viver um avivamento verdadeiro. E sermos adoradores genuínos. Não tem como de termos a experiência do avivamento sem a palavra. E a palavra de Deus, ela não vai cair em você da noite para o dia. Não é assim. Você tem que ter compromisso com isso. Você tem que estudar a palavra. Você tem que falar: Deus, fala comigo. Buscar o conhecimento da palavra. E ser cheio do Espírito Santo. Ser cheio do Espírito Santo, você não vai ser cheio do Espírito Santo assistindo só Rede Globo, ouvindo Jovem Pan no carro e fazendo as outras coisas da vida. Você vai ser cheio do Espírito Santo buscando o Senhor. Então, tanto a palavra, ser rico na palavra e cheio do Espírito, passa pela nossa responsabilidade. Pelo nosso compromisso. A gente chegar em casa, a nossa segunda, a nossa terça, e buscar conhecimento da palavra. Ter uma vida de consagração, de santidade, de oração, e aí você vai experimentar coisas maravilhosas da parte do Senhor na tua vida. Gostaria que você fechasse seus olhos aí no teu lugar. Eu não sei o que, que o Senhor falou com o teu coração nessa noite, eu não sei. Eu não sei se tem algum quarto, algum cômodo trancado no teu coração, na tua vida. Algum ponto escuro da tua alma. Alguma tristeza que você carrega. Então eu não sei que o Senhor, qual o ponto que o Senhor falou com você. Mas eu gostaria que você meditasse agora. Em algo que foi dito aqui nessa noite. Algo que você captou. Que chamou tua atenção. Que você clame agora pela presença do Senhor em você. Que você renove com o Senhor o teu compromisso de buscar ser rico na palavra. A instrução do apóstolo é que a palavra de Deus habite ricamente em vós. Não é uma oração que ele está fazendo, é uma instrução. É uma ordem que ele está dando. Habite em vós ricamente a palavra. Então, faça a sua parte. Medite agora. Eu gostaria de termos um minuto de meditação silenciosa. É você e o Espírito de Deus. Toda a igreja orando.
E tudo o que fizerem, seja em palavra, seja em ação, façam em nome do Senhor Jesus, dando sempre graças a Deus Pai por tudo, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Bendito Deus. O Senhor nos conhece. O Senhor conhece, Pai, cada um dos teus filhos que o Senhor trouxe aqui nessa noite. Nossa vida, Pai, é um livro aberto a Ti. O Senhor sabe, Deus, das nossas lutas, das angústias de cada um dos teus filhos, das tuas filhinhas que aqui se encontram, Pai. Decepções na vida, medos, inseguranças. Como aquela mulher samaritana, Pai. Precisamos, Deus, ter um encontro contigo. Precisamos ouvir a tua voz. Nos dá daquela água, Pai. A água que mata a sede. A água que restaura a nossa vida. Faça isso, Espírito de Deus. E numa vida, Deus, de observar tudo aquilo que o Senhor faz, de contemplar a beleza da tua santidade, a beleza da tua criação, o esplendor da vida, que possamos, Deus, cair aos teus pés em adoração, em louvor, em glória, em gratidão ao Senhor. Uma vida de adoração, uma vida de culto, porque o Senhor tem nos dado vida. Aviva, Senhor, a Tua obra em nossas vidas. Aviva, Senhor, a Tua obra, Deus, aviva o Teu Espírito, faça fluir do Teu Espírito na vida dessa igreja, dos membros dessa igreja, Senhor, e daqueles que nos visitam também, Pai. Toca neles, Deus. Todos aqueles que se encontram aqui nesse auditório, Teu Espírito Santo passeia aqui no nosso meio e toca-nos. E o Teu toque é toque de transformação, de libertação, de cura, de conversão, Pai. Enxuga as lágrimas, manda embora a tristeza, tira o medo, Pai. Que o Teu amor em nossas vidas seja o poder de mandar embora todo medo, Pai Santo. Nós oramos a Ti, somos gratos ao Senhor por tudo aquilo que o Senhor tem feito, por tudo aquilo que o Senhor vai realizar ainda em nossas vidas. Peço a Tua bênção, Senhor, em nossa semana. Abençoa a nossa semana, Deus. Abençoe, Deus, as famílias, oh Deus, casamentos, Deus, que estão em crise, em nome de Jesus. Peço que você fique de pé no teu lugar. Você quer colocar a tua família diante do Senhor, coloca a tua mão assim no peito, como um ato de entregar ao Senhor teu coração, a tua família. Faça isso agora. Pai amado, o Senhor está vendo, Deus, os teus filhos. Nós nos rendemos agora diante do Senhor. Meu Deus, visita, Senhor, cada família aqui, em nome de Jesus. Casamentos, Deus, que estão passando por crise. Casamentos, Deus, que estão sendo destruídos, Pai. Por causa dessa cultura maligna, por causa do egoísmo, por causa do pecado. Que destrói mesmo, Deus. Tenha misericórdia, Pai, em nome de Jesus. Restaura, Senhor. Cura, Pai. Quebra, Deus, toda vaidade, toda soberba, toda arrogância. Em nome de Jesus, que haja amor nas famílias.
Que a paz do Senhor habite, Deus, em cada família. E essa paz que vem da Tua palavra, de Cristo reinando, do Espírito Santo habitando em cada lar. Faz isso, ó Deus. O Senhor sabe, o Senhor conhece cada casal, cada família, os filhos. Visita em nome de Jesus Cristo. Aqueles que estão enfermos, que o Senhor também possa restaurar, Deus, a saúde física. Entra, Deus, com a provisão do Senhor. Na saúde espiritual, Deus. Aviva a Tua obra, Deus. Em nome de Jesus, precisamos do Senhor. Toca, Senhor, alimenta. Preserva, Deus, o Teu povo. Debaixo da Tua vontade. E nos despeça debaixo da Tua paz. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Receba a bênção do Senhor. O amor de Deus Pai. A graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A profunda comunhão do Espírito Santo seja sobre todos aqui. Não somente hoje, mas para todo sempre. Amém e amém. Vamos terminar cantando ao Senhor. Não saia sem cumprimentar o teu irmão. Quero lembrar, irmão, quarta-feira teremos o estudo do Apocalipse. Estamos estudando Apocalipse. E sexta-feira nós teremos aqui o nosso evento da saúde. Vamos ter aqui vários profissionais da área da saúde. Então, não perde isso não. Vem aqui participar. Isso nós estamos fazendo em celebração aos 62 anos da nossa igreja. Estamos pedindo 1 quilo de alimento para abençoar a Cristolândia e também a nossa congregação. Então, mas é importante que você venha, traga visitantes e vai ser muito bom, tá certo? E no domingo às 9h30 teremos a presença do pastor Alípio Cunha, que vai estar conosco aqui trazendo a palavra do Senhor dos 62 anos de aniversário. Deus abençoe a todos. Yeah.
até que Ele venha. Ele é a razão que me faz continuar. Aleluia, glória a Deus. Só Ele é a razão. Uma boa semana a todos. Vamos nos encher da palavra do Espírito. Aleluia.